Fala galerinha do YouTube, aqui quem fala é o Fábio. E hoje trazendo mais um vídeo de Untunned. E hoje estou trazendo como fazer uma uma fogueira para você cozinhar suas carnes e fazer scrap metal e tudo mais. Então galera, primeiramente vocês vão precisar de um machado como esse, de sticks e de pedras. Stick, como eu falei no vídeo anterior, tira de árvores. E pedras, você vai precisar de uma picareta como esta. Achar uma pedra e bater nela. Mas só que aqui ó, já tá minerado. Aí você, quando achar outra sem ser já tá minerada, você bate ela até ela dropar os itens, né? Aí depois de ter dropado, você vai pegar, cadê isso aqui, ó, esses rocks. Ou se já tiver muito, você pega logo esses stones. Vai precisar só desses stones e pronto. Aí depois de você ter pegado, deixa eu pegar uma outra aqui, os sticks e os stones. Aí, e se não dropar stone só rock, você coloca aqui no craft e crafta e vai dar um bocado de stones. Aí você vai pega o stick. Sim, só falando, se você tiver serra, uma dica, você pega uns logs desse, coloca aqui, faz um bottom, e depois do bottom você coloca aqui, e acesso você coloca aqui nesse terceirinho, aí faz os sticks. Aí depois você tem que fazer, você pega os stones e os sticks e crafta e vai dar aqui sua fogueira, campfire. Aqui serve você colocar, vou colocar aqui. Aí você ó, acenda, apaga. Então galera, é só isso. Se gostou, deixa um like aí e deixa um comentário. Eu vou ficar muito satisfeito, muito alegre. Então falou e até a próxima. Tchau.